Coisa linda, coisa maravilhosa. Eu nem comecei a maquiagem, o nariz já tá coçando. Que é isso, gente? Que é isso? Bora de maquiagem, vamos! Hoje nós temos uma festa de 15 anos pra ir. A prima dela vai fazer 15 anos, vai ter uma festinha lá. Coloquei uma toalha aqui na frente pra eu não me sujar, porque eu já me troquei, gente. Eu já estou trocada com meu vestido maravilhoso. Aí eu botei uma toalha aqui, porque eu sou desastrada, né? Vocês me conhecem muito bem. Então pra não me sujar, coloquei a toalha. Bora começar então? Dedo cheiroso pro like. Tá? No like. Se inscreve nesse canal, se você é uma avonzeira, assim senhora, se inscreve nesse canal, amiga. Eu sempre venho com vídeos da senhora Avon aqui, então se inscreve, fica por aqui. Tô tacando aqui um pouquinho de primer Magix da senhorita Avon. E vou espalhar hoje com um pincel, porque eu tô na agonia hoje com minha mão. Tem dia que eu tô mais sensível com as coisas, eu não gosto de ficar melando a minha mão. Esquisito, né? Eu acho. Ó, vou espalhar todo esse primer, todo o rosto, eu gosto muito dele. Ó, apliquei o primer e hoje de base, nós vamos usar a base em Serum. Sim, senhora, que eu não dei nada pra ela, achava que ela ia ser ruim na minha pele, mas me apaixonei, então deixa eu usar. Vou passar ela com a esponjinha hoje, essa daqui já tá úmida. A minha cor dessa base é a 320Q, tá? Vou espalhar ela por todo o rosto. Vou ver se tem uma necessidade de uma segunda camada. Mas eu gosto da minha pele mais... uma camada fina, sabe? Que cheirosa. Essa base é muito cheirosa, gente. Vou espalhar essa base toda. Olha só como ela é bonita. Ela é bonita, ela fica bonita na pele, gente. Por que que eu desdenhei ela, gente? Por causa de quê? Ó, eu vou espalhar toda ela no rosto. Essa base tá ardendo meu olho. É o que, Avon? É o que é isso? Olha, tá dando muito meu olho. Ué, quando eu testei, olha isso. Quando eu testei na amostra, não tava ardendo meu olho. Agora tá ardendo. Nossa, ardendo muito, viu, gente? Parece que alguém me chateou e eu tô chorando muito. Nossa, tá ardendo muito meu olho. Vocês não tem noção de como tá ardendo. Tô chorando real. Ui, vamos continuar. Ó. Eu vou passar só essa camada mesmo, porque eu gostei dela, assim. Gostei só dessa camadinha, sabe? Achei ela bonita, assim. Eu chorando. Ai, que luta! E agora eu vou passar o corretivo, que eu também choro. Pronto, você não chorou esse vídeo hoje. Corretivo eu postei, só que esse eu tô mais esperta agora. Eu coloco assim, ó. E em seguida eu já venho aqui esfumando pra eu não chorar. Esse corretivo também me faz chorar. Não é, porque tem álcool. A Elenzinha tá aqui me assistindo ao vivo, né? Eles têm álcool, por isso que dói. Ó. Gente do céu, que luta, hein, amiga? Elenzinha me chateou. Tô chorando. Gente, tô chorando muito nesse vídeo hoje, cara. Ó, a base, como eu falei, 320Q. O corretivo é o 335Q, tá? Vou passar agora o pó banana, também da senhorita Avon. Você acalma aqui os ânimos, né? O chororô. Vou pegar aqui, ó. Colocando aqui na tampa. Eu não peguei minha esponjinha. Tem uma esponjinha aqui. Eu vou colocar o pó aqui embaixo. Bananita. Eu amo esse pó. Esse pó é o melhor da vida. Esse pó da Avon solto. É caro, é. Mas ele é bom. Praticamente coloquei no rosto todo, né? E de pó no rosto todo, eu vou com esse daqui também da Avonzinha. Ó. A minha cor mel. Vou espalhar onde não coloquei o pó branco. Assim. Ai, gente, essa base é muito bonita. Ela deixa uma pele bonita, sabe? Um viço bonito. Sobrancelha. Vou tirar aqui o pó que foi nele. Ixi, nem começou ainda. Eu vou preencher minha sobrancelha hoje. Como que você falou? É, um babado aqui, ó. Ah, a Elenzinha fez a sobrancelha, hein, que é? Ah, não. Não quer mostrar? Não. A Elenzinha fez a sobrancelha hoje, gente. Ó, vou usar essa paletinha Color Trend de sobrancelha aqui, por sinal quebrou. Uma tristeza, gente, quebrou. Mas eu vou usar ele, tá? Com o pincelzinho também da Avon, vou dar uma contornada aqui na minha sobrancelha. Pera aí um pouquinho de água micelar aqui pra umedecer o pincel. E pegar aqui, ó, produto, tá? Vou arrumar aqui em cima primeiro. Eu vou arrumar uma com vocês e a outra eu arrumo sozinha, tá bom? Olha como essa paleta é boa, gente. Ela é muito boa, menina. Muito, muito top. Tem que tomar cuidado pra não borrar, né? Tem, então eu não borrar. Porque o pincel tá úmido. E se borrar, arruma. Pega o cotonete e vai arrumando. Ó. Olha que diferença. Vou fazer a outra, já volto. Vocês perceberam que minha sobrancelha tá mais grossa? Eu quis deixar ela mais grossa, gente, mais grossinha. Tô gostando dela mais grossinha, sabe? Ó. Vou dar agora uma delimitada. Cadê o corretivo? Vou passar um corretivo aqui bem rente. Ó. Assim. Vou pegar o pincel e vou arrumar. Pera aí. Eu vou arrumando agora aqui com o pincel, puxando pra baixo. Eu não gosto desse corretivo muito pra essa função. Mas quando eu vi, eu já passei. Eu gosto de um corretivo mais pastoso, sabe? Pra isso. Ó. Assim, olha que diferença, como fica bem bonitinho. Vou fazer no outro, ó. Agora eu vou pegar a sombrinha dourada dessa paletinha de sobrancelha. E vou iluminar aqui embaixo dela, ó. Vou depositar, assim, um pouquinho dessa sombra, ó. Ela é muito linda. Muito linda, muito linda, muito maravilhosa. Olha. Eu uso ela até como iluminador no rosto mesmo. Eu acho ela tão linda. Ó. Ó. Na luz do dia. Tô na janela aqui, ó. Sem ring light, sem nada. Purinha, purinha pra vocês. Ó. Ai, esse brinco aqui que eu tô também é da Avon, vocês viram? É aquele brinco... Ih, esqueci o nome. Mas é da Avon, que tem um colarzinho também. Ele é muito lindo. Ó. Coloquei aqui embaixo da sobrancelha. Agora vamos para os olhos. Sim, senhora. Hoje eu queria fazer um olhão assim mais diferente, sabe? Do que a gente tá acostumado a fazer aqui. Aliás, o que eu tô acostumada a mostrar pra vocês. Eu quero usar essa paletinha To The Sunset, mas eu também quero usar essa daqui, ó, terracota da Avon, tá? Então, eu pensei em fazer um fundo com a paleta To The Sunset, com esse daqui, ó. Tá vendo? Eu pensei nessa e pensei nessa aqui também. Acho que eu vou fazer com essa. Pra ser porque eu não uso, ó. Essa daqui é mais roxinha. Mas será que vai combinar com a minha roupa, gente? Acho que eu vou usar essa paletinha mesmo. Vou pegar essa daqui, ó, mais terracota também. E vou fazer o fundo aqui com ela. Deixa eu filmar aqui, né? Vou fazer esse fumadão aqui em cima. Ó. Vou fazer um olho aqui e o outro eu faço sozinha, tá? Esfumei bem esfumadão. Nesse cantinho aqui, eu queria pôr uma sombra meio escura. Acho que eu vou colocar isso daqui, ó. Vamos ver se vai dar certo. O pincel aqui da Avon, vou colocar aqui, depositar aqui, ó. E vou esfumando com bolinha assim, ó. Troquei de pincel, um pincel mais fininho, só pra esfumar aqui a borda, ó. Mas eu não vou levar muito pra lá, não. Vou deixar mais aqui nesse final mesmo, sabe? Ó. As crianças lá embaixo hoje tá. Sábado, né, amores? Sábado as crianças querem se divertir, não julgo. Não julgo, porque é isso mesmo. Final de semana é pra se divertir, né? Ó. Assim. Olha que olho poderoso, amiga. E aqui no comecinho, eu vou colocar esse daqui, ó. Esse lindo aqui. Com o dedo mesmo, ó. Assim. E vou fazer um delineado. E vou colocar cílios postiços hoje, cara. Sim, senhora. Até escolhi já. Vou mostrar pra vocês, ó. Depositei aqui com o dedo mesmo, ó. Mas eu queria focar bem aqui hoje, ó. Esse finalzinho aqui, bem marcadinho, ó. Nossa, que olhão, né, gente? Ficou um olhaço. Ó, mais um pouquinho de cintilante. Vou aqui só tirar a marcação. O que vocês acharam? Eu achei top demais esse canto aqui, ó. Deixa eu iluminar mais. Baixei minha sobrancelha, que eu acho que eu subi um pouquinho mais do que eu deveria. Eu vou colocar mais um pouquinho aqui da sombra, ó. Isso. Vou fazer o outro olho e já volto. Amiga, que olho! Eu usei apenas duas paletas. Usei a Into the Sunset e usei a Terracota. Porém, só essa cor aqui, ó. Terracota esse nome aqui? É, Terracota. Isso mesmo. Gente, olha o efeito que deu. Que tudo! Lápis nude na linha d'alva, porque eu amo. Mas você pode colocar um lápis preto aí também, tá bom? Ó. Deve dar uma abertura aí no meu olhar, que meu olho é meio pequeno, meio puxado, né? Ó. Assim, acho que não faço nem delineado, gente. Acho que se eu fizer delineado, vai sumir, né? Vai perder um pouco desse olhão aqui. O que vocês acham? Não vai perder? Ah, não, acho que não vou fazer delineado, não. Só vou arrumar aqui, ó. Olha que legal isso que eu vou fazer agora. Vou pegar aqui um pouquinho do corretivo de novo, ó, vou colocar aqui na minha mão. Vou me sujar, sim, não era, mas tô fazendo. E vou dar uma limpada aqui, ó. Subir aqui, ó. Uma limpada aqui, ó. Tá vendo, ó? E vou esfumar aqui com a mão mesmo, ó, como fica mais puxado. Vocês viram? Como ele fica mais puxadinho, limpando aqui, ó. Faz aqui um risco, aí depois você vem só com a pontinha do dedo aqui, dando uma arrumadinha, ó. Fica muito mais bonito, gente, mais puxado. Ai, eu gosto desse efeito, eu faço tudo nas minhas clientes de maquiagem, minhas madrinhas, linda, beijo para minhas madrinhas maravilhosas. Maquio muito madrinhas, sim. Ó. Tá vendo? Fica mais puxado assim. Ah, gente, fica muito bonito. Dá uma esfumadinha aqui. Cadê o pincel, gente? Vocês olham, some tudo, cara. Vou tirar esse pó aqui de baixo. Cadê o pincel? Aqui, vou tirar e vamos trabalhar a parte de baixo. No cantinho do olho, um pouquinho desse também. O iluminador que eu passei na sobrancelha, eu vou colocar aqui, ó. Um pouquinho nesse cantinho aqui, ó. Só um pouquinho, tá? Ó. Um pouquinho dele. E embaixo, rente os cílios inferiores, eu vou vir com a Terracota de novo, com o escuro, cadê? E vou esfumando. Eu poderia passar um lápis aqui antes, né? Peraí, deixa eu pegar um lápis marrom. Passei um lápisinho marrom, qualquer lápis que eu tinha aqui, tá? Não era da Avon. E eu vou vir agora com o Terracota, a cor mais escurinha, ó, que eu coloquei aqui no canto. Vou vir selando o lápis marrom com essa mesma sombra que eu usei no cantinho. Mas eu não vou levar até o final, tá? Eu vou levar só nessa parte aqui, ó. Só esse começo aqui, ó, tá vendo? Ai, gente, que lindo! Ó, só o comecinho. Até aqui eu passei o lápis, né? Ó. Poderia vir com Sunset? Poderia vir com essa cor aqui primeira, que eu esfumei, mas eu quero só o Terracota também, já ficar mais dramático, pra ficar mais, né, festa. Hoje é dia de festa, a gente tem que estar super bem maquiada, amiga. Ó, vou maquiar a Emily e a Ellen também. Vocês querem ver eu maquiando ela? Vou maquiar elas... Mas assim, né, elas são adolescentes, então não vai ser uma make igual a minha, mas eu vou maquiar elas. Ó, como é que ficou embaixo do olho, que lindo! Agora, antes de colocar os cílios, eu vou passar só um pouquinho de rímel, vou usar esse daqui, ó, o Super Long. Só um pouquinho, só pra tirar o pó que tá nele. E vou colocar os cílios postiços. Nossa, faz um tempo que eu não uso os postiços, gente, que eu nem sei, eu acho que eu nem sei mais colocar. Ó, coloquei só um pouquinho. E aí, de cílios, eu tenho esse daqui, ó. Comprei na Shopee, tá pensando em colocar esse. E também tenho esses daqui. Esse daqui é mais delicadinho, né? As meninas vão colocar esse, a Emily e a Ellen. Ó, tá vendo? São bem mais delicados. É mais pra elas, né? Acho que eu vou colocar o meu de perua mesmo. Ai, que luta! Ó, vou colocar esse daqui, ó, tá? Eu vou colocar e já volto, tá? Porque eu preciso me concentrar, entenda. Já volto. Olha, amiga, coloquei uns cílios. Olha que diferença que dá, né, gente? Me fala, esses cílios não é tudo nessa vida? Olha que diferença. Meu Deus do céu. Muito lindo esses cílios, tô apaixonada nele. Deixa eu ajudar aqui com a pinça aqui, ó, colar aqui. Essas pontinhas muito chatas, né? Não vou nem mexer, ó. Não tá querendo ficar essa ponta aqui. Eu coloquei bastante cola. Ó. Vou colocar o... Coloquei aqui o cílio, os dois. Tô tentando achar aqui o meu delineador da Avon, mas não tô achando. Pra poder colocar aqui num cantinho, sabe, delineador? Ó. Deixa eu ver se eu acho o delineador aqui, gente. Cadê o meu delineador? Eita. Não vou achar. Vou colocar delineador aqui, ó. Só fiz aqui um cantinho aqui pra não aparecer a divisória, né? Mas olha que cílios lindos, gente. Não é lindo esses cílios? Olha isso. Eu poderia ter escolhido os cílios mais bonitos. Vou colocar agora a rímel aqui embaixo, ó. Vou colocar esse aqui de novo. Rímel na parte de baixo que tem que pôr, tá? Você para com isso, tem que colocar rímel aqui embaixo, ó. Tem que colocar. Ô, senhor, esse interfone hoje tá demais. Quem era, Ellen? Pronto, amores, olha, o olho está pronto, que eu achei maravilhoso esse olho. Vamos de blush Amora. Blush Amora, falar pro seu pai que você namora. Blush Amora, vou passar ele porque eu amo esse blush. Olha, maravilhoso, de lindo. Eu amo esse blush, gente. Vou dar uma chineladinha, porque agora é 4 horas da tarde e a festa é 7 horas da noite. Então, pra ele não cair, né? Ó, vou colocar um pouquinho aqui. E de batom, gente, eu não sei que batom que eu coloco. Não sei, tem tanto batom da Avon aqui. Vou escolher um, peraí. Ó, eu achei esse lindo. Esse daqui é mais poderoso, né? Você acha que eu coloco esse? Ai, gente, não sei. Tem muitos batons da Avon, muitos, eu amo, né? Tem esse gloss também rosa. Acho que tô nesse daqui ainda. Deixa eu ver o que mais. Tem nude também, ó. Os batons com lápis são bons, porque eles duram bastante. Tem um batom em lápis vinho, peraí. Gente, acho que eu vou passar esse daqui, ó. Porque ele não sai da boca de jeito nenhum. É aquele vinho cremoso, sabe? Ó. Ele é lindo, lindo, lindo. Ele tem uma durabilidade muito boa. Gente, eu misturei os dois. Misturei esse aqui dentro e o vinho fora. Será que ficou bonito? Ó. Porque esses batons aqui, lápis, eles não saem. Tem uma durabilidade muito boa, vou levar eles. Olha, gente, que maquiagem linda. Eu amei esse olho. Caraca. Ficou lindo ele. Olha os cílios. Gente. Eu posso melhorar ainda, né? É, de vocês é menorzinho, né? O meu que tem que exagerado. Olha, gente, que maquiagem linda. Ah, não. Ah, não. Deixa o like cheiroso aí pra mim, cara. Se inscreve no canal. Deixa eu tirar esse pó branco aqui, né, amiga? Hello. Olha, agora sim. Se inscreve no canal. Comenta bastante se vocês gostaram dessa maquiagem. Vou colocar um fixador agora. Peraí que eu vou pegar já. Ó, vou passar esse Magix, que eu amo. Esse daqui é o fixador... Spray reparador fixador. Ele é maravilhoso. Vou colocar assim na mão aqui, ó. Cara, isso não sai. Cadê o meu moleque? Você tá vendo algum lugar aí? É meu moleque? Não. Não. Tá secando. Olha, meu braço grudou no meu braço. Que ele gruda. Não sai nunca mais, gente. Ó. E pronto. O que você achou dessa maquiagem? Meu cabelo tá bonitinho, gente. Nada demais. Eu fiz um topete aqui meio bagunçado. E o foco é maquiagem. Gostaram? Comenta se gostaram. Se inscreve se gostou. Vai no meu Instagram que eu vou postar uma foto por lá também, tá bom, minha amiga? Um beijo nesse coração cheiroso da minha vida. A gente se encontra aqui amanhã. Sim, senhora. Amanhã teremos vídeo aqui. Amanhã, segunda-feira, estaremos juntos aqui novamente. Beijão e até lá.